meu Deus, o menino é cachorrinho, amo. Twink Tony. É ele que eu vou perseguir. Só assim pra você matar. Você, café que não, café cansado. Cansado igual você. Eu acho que eu vou gastar, eu tô com dois cartões. O que você acha de eu gastar o cartão nessa skin e pedir outra coisa na essência? Nossa, ela é bonita. Você não tem skin pra ele, né? E a única disponível Não. bonita é essa. A verde também eu acho bonito. Mas ela não trava ali, não tem graça jogando X-Boy. Acho que eu vou fazer isso mesmo. Mas não tem outra coisa também pra pedir, velho. Eu peguei a Eu skin do Butter olhei. só por pegar na essência, porque não tem mais nenhuma skin que eu queira. Já tenho Se bem que eu tudo. nem abro a essência amarela, né? Então, é vergonha. Já Eu nem tenho vou ir, na verdade. tudo que eu quero, não tem mais nada nesse jogo pra mim. Será que alguém vai travar? Ai, tomara, viu? Eu acho que vai, porque 2 versus 8, um X-Boy já trava, imagina. Ó, meu jogo não tá nem carregando direito. Não, entrou aqui já, entrou aí. Não, entrar agora. Meu Deus, tá travando! Meu Deus, não. Olha, achei o White. Nossa, mas ele tá rapidinho, viu? Cicir. Tá com dois fogos. Podia dar pra eu puxar esse fogo dele. Nossa, mas já pegou. Ai, que infeliz. Acho que ele tem build de kite também. Você vê de Ei, excitement? Square! Não, vou dizer o quê? Foda é que tem um forward aqui. Ah, não tem mais nenhum. Ele tem 240, tá? Então, eu não tô vendo a psicóloga. Ih, mandando emote, é? Não deu pra letar de mandando emote, tá? Meu Deus, um gato. Agora é que eu vi ver. Filha da puta. Ó, eu vou acampar esse servo. Vou cantar o castinho. Já salvar, né? Forward tá com stun no máximo. Ah, não. Não acredito nisso. Detesto stunner. Perde toda a graça do jogo. Eu tô com 240 me batendo aqui, viu? Cara, os hits não pegam, é impressionante isso.
Eu aperto pra bater, a infeliz não bate. Sério, é horrível isso. Nossa, arrasou, estunou e paletou. Ah, eu não vi onde estava o caixão no embalme. Comprando power. Eu vou voltar na psicóloga, beleza? Eu tô aqui também. Ele voltou no portão, velho. Que bando de infeliz. Esse Seer já morre. Vou acabar com esse embalme. Essa porra tem flyou até a mãe dele dizer chega, esse filho da puta. Ah não, o espelho acabando no último segundo. Não, não dá. O Seer morre? Seer morre, Seer morre. Onde é que ele tá? Vou focar ele contigo. Ele tá sendo visto, ele tá na... Sabe nessa dungeon? No portal fake? Ele tá lá naquela máquina. Só que eu tô campando a menina aqui. Tem que matar ele. Eu não consigo ver o que você vê. Ai meu Deus, ele é muito bucetudo por ter stunado. Parabéns. Apertou um botão e stunou. Lixo. Tá ficando mesmo cadeira? Não.
colocar pra você um emote pra explodir seu jogo. Agora vou fazer emote aqui também, né? Porque uma fizeram pra mim, não sei quem foi. Que porcaria, perdi o forward. Achei. Esse cara tem 200 bolas, né? Não é possível. Caralho, mano, esse... Bando de aberrações, que nojo. Todo mal pra mim, Survivor é pouco. Eu tô batendo e essa infeliz não bate. O botão não funciona. Psicóloga não morre ainda, mas ela já foi pra cadeira. Ah, eu peguei o circo e não morre. Quer dizer, é um balme isso aqui. É. Ó, o circo tá aqui no mesmo, tem os dois andares, tá? Tá vindo salvar o menino aqui que eu vou colocar na cadeira. Eu vou focar ele. Tem alguém vindo salvar a psicóloga. É o circo, é o circo. Ainda conseguiu salvar, mano. Não, sério, no último segundo. Amigo, mata a psicóloga que ela morre. Eu vou nesse Seer. É que eles estão fazendo um máquina. Vou tentar atrasar o decode. A psicóloga tá morta já. A antiquária correndo mais que eu. E eu que tô com speed kill, detalhe. Onde é a última máquina? No meio. Tá prime? Tá? Tá. Não, tá quase. Tá prime? Não, se der toque não termina ainda. Ah, é verdade, tá ligado. Ai, faz emote mesmo, sua cadela. Gostou? Quer mais um? Puta. Ah, chupa. A minha tesoura. Ai, o Seer vindo salvar. Tô no portão daí? Sim. Tá todo mundo aqui, já tá aberto, eu acho. Não, não tá aberto ainda. Ué, cadê o Embalmer? Tá comigo aqui, subindo a escada. Ó, eu pego ele. Foda que não tem mais ninguém aqui. Tem alguém aqui perto, viu? Que eu... Não. A gente não estava tudo na saída. Achei uma antiquária aqui. Nossa, eu vou matar esse filho da puta.
Mano, eu já coloquei sem balde na cadeira. Ah, não, porque quanto é né? Sim. Essa antiquária acho que morre. Nossa, eu vou aí acampar contigo. Ganhamos ainda desses lixos. Ah, os dois estão tá no portão. Caralho, mano, que sufoco. Eu apertando pra dar hit, a infeliz não batendo, em choque. Mas deu boa, amo. Acho que eu vou de Piper. Peso pluma 69. Esse Rui eu acho que é BR, viu? Tem. Não, eu quero. Não te quebra palito rápido, isso daqui. Ah não, não é BR não. Esse Rui eu acho. Será que compensa tirar o pânico pra botar o quebra-palito 3? Ou dois quebra-palito 2 e o pânico aqui? Acho que o pânico, né? Porque diminuiu depois quando tá machucado. Uhum. Deixa quebra-palito 2. Não tem tanta quer dizer, tem palito nesse mapa, mas acho que você não vai precisar quebrar muito. Qual foi o mapa? Nem vi. Park. Graças a Deus. Oh, o bom é que ele já tava quebrando minha árvore naquele finalzinho ali. Nossa, eu peguei o Cia por causa que não. Ele ficou lento. Caca. É que é feio desmatar. Oh, agora é, bater com recovery rápido é bom demais. É louco. O problema é que não dá pra ganhar ponto rápido. Eu acho que nesse modo tinha que ser igual no Tarot, que você ganhou 4 mil pontos, você já pode comprar automático o que você quer, sem precisar estar indo na lojinha. Que é muito tempo perdido. Pois é. Ou isso, ou o Hunter ganhar mais pontos do que ele ganha, né? Sim, obviamente, ganhar mais ponto, porque o que ele ganha é uma linhagem que é assim. Acroba, prospect. O que é isso? Acrobata, vai no prospecto. Meu Deus, eu não tô acertando um hit nessa desgraçada. Achei a cega. Que é isso, antiquária? Meu Deus, eu tô batendo, ela não bate. Vai se fuder, jogo. Cadê essa cega, amigo? Vamos caçar junto. Manda mensagem. Ah, peraí. Vai pegar o carrinho, vai pegar o carrinho. O primeiro ou o segundo? Mas que o primeiro ou o segundo? Não, dá pra... eu tô no... na segunda parada. Ela tá no início. Ela tá no jura-jura. Achei o prison, né? Ah, achei ela. Vem cá, cega. Foi pra ali, o ataque foi. Ele tem dois hunters. Fica embaixo, fica embaixo. Ai, que filha da mãe. Mil pontos só. 1900. Tem uma antiquária aqui. Nesse portal aí. Vai do outro lado, vai do outro lado. Eu já tava aqui doendo. Vai derrubar alguém? Vou matar a Priestess e se pá eu mato o antiquário. Passou alguém no portal? Ainda não, mas eu vou fazer a antiquária passar. Ou não. Sério, os hits dessa boneca são podres. Vou quebrar o portal. Quebra.
Meu Deus, por isso que eu detesto antiquária, mano. Uma boneca de filha da puta. Olha que Prish saci, mano. É um saci isso aqui. Não é possível. Ai, acrobata, você acha que joga muito, né? Pegando o carrinho pra fugir. Essa cega só anda em linha reta. Que filha de uma puta. Meu Deus, o que é que essa menina quer aqui, velho? O cara tá se curando. Nossa, meu pinguim 200. Vou comprar coisa. Mano, uma máquina. Dever, né? Sério, não. Não dá. Não tem condições esse jogo, mano. Ninguém gosta de jogar de Hunter por quê? Por que, que tem um viado me ligando no Discord? Se ligar mais uma vez, vou dar um bloco. É você? Eu sei que você não tem nada. Como que isso pegou nessa filha de uma puta e não na cega? Ai, blink do caralho que não vai, mano. Mano, blink não sai, velho. Não, ódio. Eles têm muita coisa para mudar nesse modo. Muita coisa. Muita coisa mesmo. Porque, sério.
onde você tá? Eu tô na ponte aqui, eu tô indo pra perto da cega. Ah, tô aqui na cega. Primeiramente que o detention tinha que dar 3 hits, né? Derrubar um com um hit só, porque 2 é uma linhagem assim. Tô no portão aqui. Sabe onde tá o prospecto? Não, né? Ai, que raiva. Nojo de mim, Survivor, nojo. Mataram a probada, né? Essa psicóloga não. Ué. Gente, meu Discord caiu do nada. Mas, gente... O WhatsApp tá entrando no normal. Me choque. Ai, eu não vou ir de Piper não, vai se foder, vou de TP mesmo. Não vai precisar jogar no trem. Voltei. Ah, tá. Não sei o que é que aconteceu. Meu Discord só fechou aqui. Sei lá. Problema seu, Kaka. Credo, me adicionaram num grupo aqui. Sim. Meu Discord. Não sei nem quem foi. Mas tava me ligando. Acho que tem alguém aqui. Não tem. Não tinha, senhora. Não tinha. Mano, o jogo de ninguém tá fechando? Como assim? Por que não? Nossa, já tinha flywheel. Caramba. Achei um embalmer. Nossa, ele tá correndo mais rápido que eu. Acredito. Cara, sério, eu vou parar de usar essa skin, porque eu aperto no hit e ele não vai. Para jogar de Hunter, na verdade. Que não é só com essa skin que tá acontecendo isso, não. Aperta pra bater o hit e não sai. Esse jogo vai de mal a pior todo e cada dia. Meu Blink não sai, mano.
Nossa, meu FPS tá caindo. Meu Deus. É, deu certo a skin. Não, olha as máquinas. Ah. Empate pra Hunter nesse jogo é vitória. Como mesmo te querido. É muito ridículo esse modo. Mano, eu derrubei o cara, eu tô com 3.600, eu não posso comprar nenhum item. Sério, não, sério, não dá. Essa daqui vai ser a minha última partida desse modo, de Hunter, que não tem condições. É muito pouco ponto pra muito esforço. Eu tô com... Físico e mental. Sim. Eu tô com 3.500. Qual que é a aberração que tem de salvar? Ah, é o rato. Achei que fosse alguém normal. Um jogador de prisão, né? Ah, quando o hit sai, a gente faz as coisas direitinho. Mas geralmente... é uma linhagem assim. Você quer tancar? Lixo. Perdi meu embalmer. Consegui mais que o Hunter ganha, sem condições. Depois que eu xingo o Man Survivor, o pessoal vai dizer: nossa, Léo, fica falando isso, sabe que você é uma figura pública, não pode falar pro pessoal se matar. Depois eu tô errado, né? Porque são as aberrações que ainda se acham quando fazem o básico. Nem jogam e se acham. Eu, hein? Vai se fuder. Man Survivor tem mais é que se fuder nesse jogo mesmo. Você não gostou, Gillette? Vamos dar dois. Eu vou campar esse cara. Nossa, eu fui olhar. Nossa, eu olhei o espelho. E aí, pra o espelho, mas.
tem alguém aqui. Olha o Detention já acabando. Outra coisa, o Detention tinha que ser infinito nesse modo. Sem mais e sem menos. Ah, tá indo de portão. Nossa, eu já peguei ódio desse Puppeteer, sabia? Eu nunca vou jogar com esse boneco, igual eu fiz com o Cheerleader. Peguei ódio. Sem condições. Ai, ai. É o casado, peraí. Ok.